que a alegria dos papais, das mamães, de tios, de tias, vovôs, vovós, criançada do Centro de Educação Infantil Terezinha Juliana Victor. Alô, dona Flávia, da terceira idade, se prepara aí, porque agora é sua vez, hein? Junto com o pessoal da terceira idade, se preparando com a quadrilha, olha aí, reverenciando o público, recebendo carinho. Centro de Educação Infantil Terezinha Juliana Victor. É, o padre na roça, professora Ziege, Cleide.